Pessoal, nós estamos de frente à Casa dos Contos, mas antigamente era a casa de um banqueiro e depois foi uma fundição de ouro. Nós vamos visitar porque ganhamos permissão. Vamos nessa? Também aqui a gente vai ver o Reúndos e Confidências. Ah, aí, né? Não, agora a gente lá vai falando, né? Tem história. Tem história, agora a gente vai entrar. Vem. Contigo. Com licença. Vamos direto, né? Está na parte? Bom, tu já tá aqui enquanto eu pegava os equipamentos. Olha. Vai, deixa eu... Aqui, agora tu tá filmando. Isso, Rosa. Agora tá com o equipamento completo. Né, Rosa? Tamo indo aí. Aonde que morreu o Inconfidente? Nessa sala. Nessa aqui, é? Morto. É assim, o Cláudio Manuel da Costa. Aham, então Rosinha, tô aqui, e aí? Nossa, gente, tudo é muito sinistro. O pessoal não sei como é que... Sim, olha lá, ó. Aqui era uma espécie de prisão também, ó. É que era uma prisãozinha mais saudável que atualmente, né? Nossa, muito grossa. Essa obra é muito diferente. Era outro, tinha dinheiro, né? Eu vou ler para vocês. Está aqui escrito, nessa sala que a Rosa tá visitando. Acesso à cela em que foi encontrado morto na madrugada de 4 de julho de 1789, o inconfidente Cláudio Manuel da Costa. A porta de acesso ficou vários anos escondida, possibilitando a versão que essa sala fosse no vão embaixo da escadaria. Dúvida desfeita quanto da retirada da parede que revestia. Do outro lado do prédio, em sala então existente, simétrica esta, ficaram também presos inconfidentes de elevados títulos sociais, razão pela qual parte da residência de João Rodrigues de Macedo foi convertida em prisão, nobre de conjurados à época da devassa da Inconfidência Mineira. Sentiu? Saiu de foco, mas deu para gravar, ok? Então essa sala estava escondida e apareceu. E a outra sala que também foi feita cela, essa aqui.
Então, Rosinha, tu ficou no cantinho aí? Conta pra gente. É, onde eles se escondem, né, João? As energias vão sendo empurradas. Uhum. Os cantos, onde quase não é usado. Tem certeza que ninguém ficou preso aqui nesse troço aqui? Não, pode ser, mas ficou preso aqui, morreu aqui, do outro lado também. Não, porque a coisa aí é... Aqui eram os chefes da Inconfidência. Os nove vieram ser presos aqui. Aqui é bem é na... tem que tirar na faquinha, né? Sim. Nossa. Porque faz parte da história. Claro, né? Claro. Imagina. Nossa. Esse é o piso original. Exatamente. É um pé de moleque. Pé de moleque? Pé de moleque. Ah, isso mesmo. Parece que é que é doce, né? Uhum, é. Pé de moleque. Obrigado. Nada. Olha. Tu tá filmando. Olha. Sempre vem. Não. Assim. Opa. Mas estou caçando, tá vendo? Estamos caçando. Legal, olha. Acho que é bom. Pois é, mas tem uma exposição, né? É. Embaixo pode... Aí embaixo, né? É. Parou de tocar. Hã? É. Vocês estão achando alguma coisa? Já achou, tocou aqui o aparelho nesse instante. O aparelho já tocou. Tem alguém te acompanhando? Tem. Então descreve pra gente. Ah, é, não tá. Dá um tempo agora pra mim, tá? Tudo bem. Foi a hora que ele falou sobre os pés de moleque. É? A hora que ele tava falando sobre aqui, uh-huh. O aparelho tocou. Ah. Nossa, nós estamos lá naquele hotel. Lá em cima que a gente está hospedado. Poxa, era uma casa, hein? Meu Deus. Falei de tocar em pleno dia, hein? Tem uma coisa. Pega aqui, hein? Ah, tem um pó. Nossa, que de noite ia pegar muito. É, né? Se pegou durante o dia. Que de noite ele pegando. Tudo bom? Se encontramos. Cozinha dos escravos, Rosa. Nossa. Cozinha dos escravos. Quantos escravos devia ter aqui, hein? Fazia o fogo aqui, ó. Olha só. Aqui era o fogo. Aí que era o fogo, né? Ou aí eram os mantimentos? Não, tem chaminé. É? Vê se não é chaminé. Não, acho que é aqui, ó. O fogo. Aqui é a chaminé, não é? Ó. Aqui, quer falar, quer se comunicar? Vamos ficar à vontade. Não tem ninguém, é só nós. Ninguém vai maltratar vocês aqui, tá? Deixa eu ajeitar aqui. Isso, tá? Pô. Pode vir que nós tá nós. Ninguém vai julgar vocês. Viu? Nossa, aqui de noite seria... Aqui a água corria por aqui, ó, João. Saía lá a água. Uhum. Onde os escravos cozinhavam. Que falta de humanidade, né, João? Que coisa estúpida essa gente fez no mundo. Olha que legal. Filmou isso aqui?
Aqui, a gente pode ficar até aqui na entrada da senzala. Então vamos. Né? Ele lá, tá bom. É que esse negócio aí. Querido. Essa parte aqui, a gente essa parte é do senhor aí. José Lucas Toledo. Tá na foto ali, né? Essas coisas que não pode, né? As crianças. E aqui já é. Fica de costas que tu pode filmar. Aqui a entrada, toda a senzala, Rosa. Ó. Aqui, ó. Isso. Assim, ó. Aqui, ó. Toda a senzala. Ó. Ó. Salve, salve. As negras, não quero deixar de se mostrar, né? É, revolta, revolta. São os negros querendo se comunicar. Tudo bem. Salve, pode vir. Eu não vou aí, mas vocês podem vir aqui conversar conosco, tá? É o espaço deles. É que não pode filmar aqui. Ó, Rosa, olha. Eu sei, eles. Não pode filmar aqui dentro porque tem uma exposição. Até de coisas da escravidão, tudo, mas é uma exposição particular que não pode ser filmada. A gente não pode, a gente não vai filmar, mas aqui na entrada a gente pode ficar. Eles já vieram, né, João? Vieram? Já vieram, já tocaram o aparelho, estão revoltados. Com... É, eu vou dizer, como sempre, os brancos mandam em nós. Nossa. Aquela piscadinha, as duas que deu, como sempre, os brancos mandam em nós. Ah, sim, não podem mostrar, né? Aonde eles moravam. É, explora. Como sempre, os brancos mandam em nós. Você vê, meu filho. Isso aí. É toda. A gente não vai mostrar, mas toda a senzala é assim, ó. Com esse piso aí. Quer falar imagina. Mais alguma coisa? Oi? Não, ela tá falando com eles. É uma tristeza. Atrás tem um. Desliga minha máquina. Eu vou entrar, desliga o meu aparelho aqui que eu vou entrar. Nossa. Olha, olha, salve, salve, querido, o que que houve? Vamos conversar, eu não posso virar para lá porque... Então, isso, vamos sair de fora, vamos conversar ali. Vamos. Que, pode. O grito de dor. Isso, aqui pode, isso. Aí. Aqui tu já me diz o que tá. Então, Rosa, a gente entrou sem filmar, porque tem uma exposição que não pode. O que que tu captou ali? Eu vou dizer uma coisa que talvez eu estão aqui, ou seja, criticado. Mas se os negros fizeram alguma coisa de maldade, de vingança, foi pouco em proporção ao que os brancos fizeram para ele. Muito pouco. Muito pouco. E o pior é que essa ignorância da ganância pelo dinheiro, do preconceito ainda tem. É muito forte, né? Ah, o ser humano não mudou. Ele só criou uma roupagem diferente. Podemos ir embora, meus amigos? Hã? Então toca. Você quer que eu leve essa criança comigo? Então, Rosinha, tinha uma criança ali, é? Pediu para mim trazer a criança. É? Eu acho que para libertar a alma da criança, né? Nossa. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, que o Senhor te confiou a piedade divina, mulher, te guarda e governa, minha mãe, pela criança. A história está sendo contada de acordo com a conveniência dos brancos. Vamos? Vamos lá, Rosa? Então vamos, Rosa. O que que houve? As pernas presas. As pernas presas dos escravos, Rosa. É? Sim, tu tá tirando eles de lá.
olha para cá? Vale a pena, mas quem tem sensibilidade tem que se trabalhar para vir num lugar desse, viu, gente? Não, quem tem não. Quem é muito sensitivo, que passa pelo filtro emocional, precisa se organizar um pouquinho melhor para vir aqui. Nossa. Ando. Olá, tudo bom? Eu peguei. Eu também. Também? Olha o tamanho das peças, ó. Olha a sala de jantar. Nossa, aqui é a coisa da casa dele. Três chaves, ó. Era o banqueiro, né, Rosa? Que ele recolhia os dinheiros, Rosa. Aqui era forte assim porque era onde ele recolhia os dinheiros de tudo. Então essa mesa. Aqui o pessoal sentou. E aí, Rosinha, qual a tua percepção? É uma história, né, João? Que eu não gosto dessas histórias onde outros humanos são prejudicados. É. Eu escutei. Tocou aí? Aqui tá tocando. Tem alguém te acompanhando? Olha, olha. Quer falar? Fica à vontade. Não, não é. Não é acompanhamento, é a energia do local. A energia daqui? Onde eles ficavam de castigo? Tem aqui um lugar onde eles ficavam de castigo? Alguma coisa? Tinha um lugar onde eles ficavam de castigo? Castigo é uma forma doce de falar. Ah, vai ver que é isso aí que estamos chamando. Estamos chamando para um beco? Desculpe, um beco não. Não, mas não era aqui que eu tinha mesmo. Aqui é o mirante. Comunicar? Tá tudo bem aí, mas aí? Cara, dentro do sino, dentro do contexto da história, estamos vendo o um lugar privilegiado aqui, hein? Nossa! Ô, oh, tem alguma coisa aí? É pra olhar de cima. Então vou ficar por aqui. O mirante pro hotel do Neymar. Então ali já de cima. Mas aqui tem uma visão diferente. Casa dos Inconfidentes, lá que se reuniu. Vamos aproxima bem. Oi?
Lá que eles se reuniam, lá, né? Que eles se reuniam. Era de um dos inconfidentes, o José Álvares Maciel, né? Eles planejavam a Inconfidência Mineira. Nossa! Tchau, meninas! Tchau, não, eu vou no lugar onde que o aparelho tocou. É? Vamos encerrar. O equipamento tocou muito, foi ali na onde era a senzala. Nós só podemos gravar ali no início porque tem uma exposição particular. E o interessante é que a hora que nós estávamos falando no início, ele tocou aqui e nós não sabíamos que ali ainda era a senzala. Para tu ver que predomina aqui ainda é o sofrimento dos negros. Lamentavelmente, o que predomina aqui é o sofrimento dos negros. É isso, Rô? É isso aí. Então, tá. Lugar, gente, mas é tão cansativo. Saiu baratinada, né, Rosa? Saiu. Hã? É. É? Bem baratinada. Porque a história que é contada não é bem a história que foi vivida, né, João? Uhum. Não foi vivida, não é? Não é tanta. Sim, o que o programa levanta é que teve muito sofrimento. Nossa. Mais do que foi dito. Olha, tanto religião, todo mundo que veio para cá não veio com princípios nenhum, a não ser de dinheiro, ambição e poder. O ser humano no meio disso? É, isso é o ser humano. Chegamos agora na igreja Santa Efigênia, feita pelo escravo Chico Rei. Aquela história que nós contamos, que as negras traziam pó de ouro no cabelo, o povo largava aqui para eles não pagar tanto impostos, completa aqui com a igreja. Então, te chamando no cemitério, né, Rosa? Ah, no cemitério. Esse eu vou ver o que é. Aqui, tem o cemitério dos negros aqui. Ah, então eu vou. Eu vou primeiro entrar. E tu falou que não queria sair de Ouro Preto sem... Sem ir ao cemitério. Sem ir ao cemitério. Vamos nessa. Bora. Só que aqui precisava uma cordinha pra gente puxar. Subir mais fácil, né? É que uma cordinha assim, a gente ia se apoiando. Como promessa, Rosa, tem que subir de joelho. Ah, João, paga tu, querido. Uma pompa também e tudo, hein, Rosa? Tudo, claro. Aqui foi feito, aqui era a capital de Minas, aqui era o ouro, aqui foi feito tudo por... com pompa, com dinheiro, com soberba. Gente, venham aqui que vocês não vão se arrepender. Agora vem com um sapatinho bem confortável. Tênis. Tênis, viu, queridos? Porque aqui a coisa pega. Sugiro que tu já pegue teus equipamentos, né? Porque afinal a gente tem um programa Casa Fantasma. Tu não tá aqui de turismo, né, Rosa Maria? Tô quase. É. Primeiramente, nós queremos agradecer o Padre Luiz, que foi muito simpático, muito bondoso, nos liberou a gravação. Só que aqui nós concordamos com ele. Como é um patrimônio, tem valores, nós não vamos gravar dentro. Mas ele nos liberou o cemitério. Muito obrigado, Padre Luiz.
muitos papos com os gurizinhos. É? Queridos. Um veio do intercâmbio da língua francesa com crianças na França lá. Nossa. É com crianças brasileiras. Ô, criançada! É, os caça-fantasma, é. Então, precisa ter medo. Nossa. Okay. Gente, eu só quero dizer uma coisa para vocês. Na frente do cemitério, os aparelhos já estão tocando. São energias, isso mesmo. Na frente, olha só. Com licença, permissão para entrar. Salve, com licença. Nossa, o aparelho tocou na frente do cemitério. É? Desligou a câmera. Desligou a câmera. Tá com algum problema. Então vamos indo, vamos ligando. Com licença, amigos. 1932. Claro que nós não vamos filmar os túmulos. É. Não sei que alguém nos chame, né? Esses são mais antigos, ó. 38, 36, 13, 29, 40. Ai, eu espero. Acho que já também tem ela. Tá, assim. A gente vai. Nossa, tu lacrou bem ela, alguma coisa? É, não sei. Olha, olha, tá tocando, tá tocando. Tá tocando, salve! Salve, amigos queridos. Tudo de bem para vocês. Viemos em paz, viemos em paz. Estou fazendo isso para vocês verem que está batendo. Salve, amigos queridos. Quem foi bater? Salve, amados. Podemos caminhar entre vocês, desejar paz, as lembranças boas. Estou tocando, João. Pena que a claridade está atrapalhando. Desejar paz. Claro que vocês tiveram coisas boas, tiveram momentos bons, momentos difíceis. Que venham em paz. Quem me chamou aqui? É o que está aparecendo? É? Quem me chamou aqui? Guardião? Salve, guardião. Nunca poderia deixar de passar por aqui, eu sei. Salve, meu amigo. Pronto. Era isso? Uhum. Era isso, João. É? Guardiões, as almas que aqui passaram. Ele queria que tu passasse aqui, é? Queria que eu passasse aqui. Tá, para a câmera? Explica. Pois é. Queria que eu viesse aqui saudá-los, né? Porque é o nosso mundo, né, João? Uhum. É o nosso mundo que... O mundo dos mortos é o nosso mundo, claro. É o nosso mundo. Estou para dizer que eu respeito mais ele do que os vivos. Rosa, tem uma câmera aqui, ó. Isso. Estou para dizer que eu respeito mais ele do que os vivos. Ah, eu também. Muito linda a igreja. Agora a gente vai para lá. Impressionante que em pleno dia, né, João? É. Qual é a parte mais antiga? Cemitério. Do cemitério. Lá atrás? Aqui é a igreja que nós respeitamos. Lá? Tá. Nem mostra, João, não mostra. Então segue. Não mostra porque... Nossa, que lindo. Salve. Salve, amigos! Salve! Com todo o respeito e a dignidade que vocês merecem. Ali terminou, né? É, acabou. Você
que não deve ser um cemitério muito antigo, né? É. Acho que tem algum mais antigo. Ah, com certeza tem, Rosa. Só que são aqueles lá perto daquelas igrejas que nós compramos. Né? Ah, que pena. Agradeço, tudo de bom para vocês. Vou em paz e fique em paz. Fique em paz, na graça, no amor. Vai para você. Tem alguém te acompanhando? Uhum. Quem é? Madre. Hã? É o guardião aqui. Ah, o guardião daqui? Opa, aqui não tinha saído. opa. Minha coisa não tá ligada, né? Filma aí. Quer falar? Tá vendo? Tô filmando. Olha. Tô filmando. Olha. Salve. Bem-vindos ao mundo dos vivos, um pouquinho que ainda sobra de vocês, né? Os elos têm que ser rompidos. E onde é que está enterrada a menina? Uma menininha que morreu... Qualquer? É. Uma pessoa que morreu? É. A menina. Menina? É uma mulher nova, porque roupa branca é gente nova, né? Uma mocinha. Né? Aqui? É. Aqui ou no outro cemitério? Só tem, por aqui só tem cemitério, né? É. É uma menina. Uma menina. Eu acho que é só menina, né? Menina. Não lembra? Nome? Não deu. Ana. Como é que é? Te passaram o nome, Rosa? Ana. Ela tá com um vestidinho rosinha bem fraquinho. Uma criança. É uma criança. Vestidinho rosinha bem fraquinho. O guardião olha, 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 salve. Mas eu não vou, eu não sei onde você tá, eu não posso ficar aqui. João, eu não sei onde você está, eu não posso ficar aqui. Ana, onde é que você está? Ah, você não é desse século. Ih, pior ainda, Ana. Eu vou te achar. Vou pegar o túmulo, o cemitério mais antigo daqui, tá? Tá, que, João, amada, eu vou procurar, eu vou te achar. Tu pode, tu bota a mão na frente e não tem como filmar. É a claridade, não importa. João. Eu vou te procurar. Eu vou te achar, tá? Fica tranquila, Ana, eu te acho, tá, querida? Eu te acho, pode ficar tranquila, eu vou atrás de você. Tá bom? O que é que houve com você? Te maltrataram, é? Eu vou te procurar. É no cemitério antigo. É? Querida, vamos lá, já tô indo. Tchau, crianças. Se cuide. Não precisa ter medo, viu? Ah, eu mesmo. Amiguinho, filma. Vai lá. É, quem é que trouxe o seu dinheiro? Tomou para a mão. Hã? I'm just reading. Ghost Hunters. Brasil. Tchau, menino. Então, conta pra nós aqui. É,
a hora que entrou, o aparelho começou a tocar, tocou duas vezes e na saída ela se identificou. Ela é a Ana, que pediu para mim no túmulo dela, é uma menina. E é do século passado. É, qual é a roupa que ela tava? Ela tava com um vestido rosinha claro, assim, no meio da canela, cabelinho com fita. Uma menina muito bonita, até por sinal. Não é assim, ó, não é negro e não é branco. Sim, então é uma mulata. Tem alguma cruza de raças aí que eu não consegui entender. Chegamos no cemitério mais antigo, acredito que um dos mais antigos aqui, de Ouro Preto. Só que tem o velório, a gente vai entrar discretamente para não agredir o sofrimento de outras pessoas. Estamos aqui com dois amigos nos contando muitas histórias. Vem cá que eu quero apresentar a vocês. Como é seu nome? Luiz. Seu Luiz e o? Altamiro. Altamiro contando as histórias muito interessantes do homem. Aqui, lembra que nós fomos no cemitério que tinha um túmulo, que eu falei, tem um túmulo. O seu Luiz estava nos contando que o homem era tão ruim, que antes de morrer, ele teve a consciência e disse: eu quero ficar enterrado na frente da igreja para que todos pisem em cima de mim. Olha só, ao menos no finalzinho da morte. Seu Luiz contando coisas... Finalzinho da vida. Finalzinho da vida. E para vocês perceberem que aqui as coisas pegavam forte, né? Agora nós estamos... Cidade do mistério, né? O seu Luiz diz que é cidade do mistério. Cidade do mistério. Tudo é chaveado aqui. Tem muita coisa que tu entra, tem corrente e tem cadeado. E o seu Luiz diz que é a cidade do mistério, porque muitas coisas não querem ser contadas e mostradas. Eu até concordo com o seu Luiz. Aqui é conditado, é muitas coisas aqui que se for revelar, nosso Deus. É, eu acredito. Netamir. Então nós temos esse cemitério aqui e temos aquele lá embaixo, Rosa. Que a gente vai também. Não são esses, Rosa? Abandonado não tem, tem antigo. Bom, gente, viemos aqui o cemitério, a maioria são padres, tem outros cemitérios, mas como nós temos outros compromissos, nós vamos ter que seguir caminho. E a gente volta aqui, né? Claro que a gente volta, a gente tem que resolver o problema da Ana. Valeu.